gente, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou fazer mais um vídeo para vocês e o vídeo de hoje vai ser cuidando da casa, fazendo faxina, limpando, que é o vídeo que vocês mais gostam. E minha casa está precisando, né? Então vamos juntar aí o útil com o agradável. E primeiro eu vou mostrar para vocês, sempre faço isso, né? Primeiro eu mostro como que a casa tá e para vocês verem a situação que tá, se vai ser difícil ou se vai ser fácil arrumar minha casa hoje. Mas eu acho que não tá muito difícil não, gente. Ela tá bagunçada, mas não está tão suja assim. Então vou mostrar pra vocês como que ela tá, tá Gente, bom? ó, o dia hoje está maravilhoso. Esses dias todos estava chovendo aqui na minha cidade, eu acho que na região toda, né? E hoje que deu esse solzinho aqui, então já aproveitei para deixar minhas plantinhas ali para tomar um sol. E vou aproveitar para limpar a casa também, lavar alguma roupa. Olha, gente, olha a situação aqui da minha casa. Aqui é a realidade. E recolher essas mesas aqui do varal. A cozinha está assim, ó. Muita loucinha para lavar. Ontem eu fiz fritura na hora da janta, então o chão tá todo cheio de óleo. Esse aqui é um cenário, gente, que eu fiz para gravar um vídeo de maquiagem que já tá editado, já tá no canal. Só falta eu liberar ele para vocês, que eu talvez libere amanhã ou depois, não sei ainda, vou ver certinho. E eu tenho que arrancar esse negócio daí. O armário aqui tá limpo, gente, que ontem eu organizei o armário, que eu mostrei para vocês e limpei, tá tudo certinho, graças a Deus. O quarto está. Tu tem que varrer também. Gente, ó, hoje, como eu falei no começo do vídeo, não vai ser muito uma faxina, faxina assim, porque minha casa não tá tão suja, é mais desorganizada. Então eu vou mais organizar junto com vocês, tá bom? Porque aqui é só dobrar as cobertas, ó, ali guardar um tantinho de coisa. O banheiro está limpo. Só vou desvaziar o lixo, colocar a roupa para lavar, passar um pano, trocar os tapetinhos. Só isso mesmo, gente. Não tem muita coisa para fazer hoje, não. E cadê eu? Aqui. E aí, gente, eu vou comer. Ai, eu tô na minha espinha. Aí eu vou começar, então, agora a limpar. Vou falar pra vocês que horas são agora, gente. São meio-dia. É tarde. Eu acordei faz tempo já, tá, gente? Não acordei agora. Acordei faz tempo, tomei café, tava terminando de editar um vídeo. Postei no canal. Tô fazendo várias coisas e. E agora eu vou começar a fazer outro vídeo pra vocês, tá bom? Então, vamos lá. Vamos lá. O banheiro já deu uma organizada, né? Só falta passar o pano no banheiro aqui no quarto. E eu vou deixar a cama assim por enquanto. Enquanto eu arrumo a cozinha, que ainda está do mesmo jeito, não fiz nada ainda. Eu vou deixar a cama assim, sem lençol, sem nada, pra ela dar uma respirada. E, gente, eu com o Diogo, a gente quer trocar a nossa cama, porque a gente pagou muito barato nela na época, 4 anos atrás. Pagamos 300 e pouco. Mas sério, gente, se tiver uma coisa para vocês investirem, invista numa cama boa, num colchão bom, porque a gente passa muito tempo nela e as nossas costas, gente, tá ferrada. Olha aqui essa cama. É que não dá pra vocês verem, mas os ferros dela
Olha aqui, tá tudo soltado para fora, então machuca muito nossas costas. Então, quando tiver um dinheirinho sobrando, a gente quer investir numa cama nova. Mas mudando de assunto, agora eu vou começar aqui na cozinha. Vou tirar aquele tecido dali e vou limpar, lavar a louça, né? Primeiro, guardar isso aqui que tá aqui. E depois vou limpar o fogão com aquele produtinho azul que vocês viram que eu comprei, né? Que no último vlog eu mostrei pra vocês. Então é isso, vamos lá continuar. Que eu tava quase cochilando ali na cama, gente. Que deu até um soninho. Gente, ó, já limpei e organizei aqui embaixo. Parece que tá bagunçado, mas não tá. Aqui são formas de bolo, etc. Coisas maiores. Aqui ficam as panelas que eu mais uso diariamente. Na verdade, são as únicas que eu tenho, né? Então, fica aqui na frente mesmo. E aqui atrás ficam meus tupperwares, essas coisas. Só que nada é tupperware, né, gente? É vasilha normal. Eu tenho pouco, gente, só tenho isso, mas é o que eu realmente uso, o que eu realmente preciso. Então, deixei aqui empilhadas as redondinhas e aqui as quadradas aqui atrás. E ele traz um negocinho meu de fazer suco de laranja. Aqui os temperinhos que eu uso, o sal, o óleo. E é isso, gente, ó. Tem pouca coisa, mas é o necessário. Então, eu já arrumei aqui e agora eu vou limpar o fogão. Vou começar a limpar o fogão agora. E eu sou muito burra, gente. Eu olhei lá no. Eu fui comprar esse aqui no mercado e vi força azul e um desenho aqui do fogão, né? Só que, gente, isso aqui é pra limpar a gordura encrostada que fica dentro do forno. Falou assim que não pode limpar o alumínio do fogão. E eu queria uma coisa que limpasse meu alumínio. Então, gente, isso aqui eu não vou usar. Não sei o que vou fazer. Não sei se. Sei lá, vou deixar guardado aqui em casa. E eu vou comprar o Cif, que muitos de vocês falaram que o Cif é muito bom, então eu vou comprar o Cif. Então, esse aqui vai ficar para a próxima, para a próxima vez que eu for limpar por dentro do fogão, tá bom? Então, não vai ser hoje que eu vou usar esse aqui. Gente, já que eu comprei o produtinho errado, né, que não é para alumínio, eu vou ter que limpar com um bom e velho Bombril. Vou ter que esfregar bastante para tirar essa partinha preta aqui, ó, que tá vendo, ó? Tá lisinha, gente, não tá sujo. É gordura que queimou e ficou ali manchado. Então, eu vou tirar com esse Bombril aqui.
Então, olhem bem o jeito que tá, depois vocês vão ver o depois, tá bom? Gente, esfreguei bastante com bombril, saiu tudo. Machuquei até meu dedo, ficou até preto minha unha, ó. Mas pelo menos saiu tudo, limpei tudinho. Essa parte preta aqui, ó, que tá descascada a tinta, tá, gente? Não é sujeira não, que eu já limpei. Então, meu fogão ficou assim, até que ficou limpinho. Só ficou manchado, agora eu não sei se é por conta do bombril ou porque tava com papel alumínio. Gente, eu acho que eu não vou colocar papel alumínio mais, porque eu tô achando que foi ele que manchou meu fogão. Tá vendo aqui, ó? Eu acho que é o papel alumínio que manchou o fogão. Então, vou deixar sem papel alumínio agora. Lavando aqui os botãozinhos aqui do fogão. Tô usando uma escovinha de dente, né, velha, que eu não uso mais. E coloquei aqui dentro, ó, água e detergente apenas, gente. Olha aqui o jeito que ficou. Olha o jeito que tava. E olha o jeito que ficou. Eu deixei de molho antes pra amolecer essa sujeirinha aqui. Daí é só esfregar um pouquinho e já sai tudo, gente, olha. A diferença. Gente, ó, a limpeza do fogão já terminei. Deixei esse paninho assim de lado, não sei por que, eu nunca coloquei assim, mas eu achei bonitinho. Então ficou assim o fogão, ó. E coloquei essa plantinha aqui para dar um charme, né? Então meu fogãozinho ficou assim. Agora tem essa baguncinha aqui para guardar, aquela loucinha para guardar. Só falta também varrer o chão, passar um pano na casa e colocar a roupa de cama ali na cama. E depois acabou. Tô quase terminando de limpar aqui, só falta varrer e passar um paninho na casa. E o Diogo acabou de chegar, Acabei de meu amor chegar. lindo. Da Pedrinho minha granada vida. aqui. É, gente, vira aí, amor, essa roupa. Ó, gente, essa camisa aqui, gente, amor, fica parada. A gente ganhou do nosso amigo, que também tem um canal aqui no YouTube, do Pedrinho Granada. Ele já tem mais de 200 mil inscritos, gente. Ele aqui é da minha cidade, é amigo nosso. Daí depois, quem tiver curiosidade e de conhecer o canal dele, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo o link na Segue descrição. lá e fala que vim pelo Diogo RS, só pra não ver o barulho. E agora, o Diogo acabou de chegar. Ele foi lá em Rolos, vou pegar os pães e o cachorro quente, porque hoje, lembrando, hoje a gente trabalha ainda, por isso que eu tô aqui tentando fazer as coisas mais rápido, porque de noite a gente vai trabalhar. Daí ele trouxe os pães com mortadela e uma coquinha pra gente tomar café. Ai, gente, que fome, eu não almocei. Também não, né, amor? Não sei. Almoçou? O quê? Pãozinho? Comida, bem. Não. Também não. Então agora eu ia varrer a casa antes, mas daí a gente vai sujar, né, com farelo de pão, essas coisas, então a gente vai tomar café primeiro pra depois Aí, varrer a casa. E olha quem já está aqui no meu lugar. É meu filho, aqui só tem duas cadeiras. Onde eu vou sentar? Dá um beirinho. minha filha. Dá um beirinho, Nina. Ô, filha. Olha, gente, ela não sai. Saiu. Já terminei de organizar a casa, já passei o pano,
Passei pano no quarto também, só não mostrei, gente, porque meu celular estava acabando a bateria, então eu coloquei pra carregar, tá bom? Ufa, até cansei. Agora vou mostrar pra vocês como que ficou. Ó, gente, se não tiver um copo na pia, não tem jeito, né? Então esse aqui é o copo do nosso café que a gente tomou, não café, a coca, né? E deu uma preguiçinha de lavar, mas depois eu lavo, só um copo mesmo, não tem problema. Assim ficou o fogão, que eu já mostrei pra vocês em detalhes. Aqui a mesa, coloquei esse caminho de mesa com essa florzinha, ó, acho que ficou bem bonitinho. Só faltou as cadeiras, né, gente? Mas isso, mais pra frente, a gente vê. Aqui ficou assim, ó, o chão. Ficou brilhando. O quarto ficou assim. O chão também, já passei pano. Deixa eu mostrar daqui pra vocês, olha, gente, como que ficou bonita a cama desse jeito. E logo aqui tem o banheiro, que eu só passei um pano também, varri, coloquei esse joguinho aqui e essa toalhinha amarela pra combinar. Gente, então essa foi a minha organização de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado de como ficou a casa. E espero também que eu tenha incentivado vocês aí também a dar uma geral na casa de vocês. Porque eu sei, gente, que muitas vezes a gente quer arrumar, quer deixar, manter limpo. Só que a gente não tem coragem, a gente não tem aquela motivação de começar, né? Mas eu falo pro Diogo isso. Que, gente, limpar a casa é igual tomar banho no frio. É muito ruim começar. Mas na hora que você tá lá embaixo, no banho, no chuveiro, gente, é até difícil sair. Então, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito, que a gente tá quase chegando a 12 mil. Quem diria, né? Eu nunca imaginei, né, isso na minha vida. Tá crescendo muito rápido o canal. Graças a Deus e graças a vocês também. Então, só tenho a agradecer. Um grande beijo e até amanhã. Tchau!